As necessidades do nosso planeta eram maiores do que ele era capaz de suprir. Então fomos além dos limites da nossa atmosfera. A nova fronteira oferecia a promessa de um novo começo. Mas a distância abriu caminho para um movimento sem vínculo com o lugar que chamamos de lar. Novas regras, novas ambições. Um novo inimigo. O Saruman Defense Front formou um exército e cortou ligações com a Terra com sangue e violência. Eles não são revolucionários. Eles querem poder absoluto. Invadem colônias, roubam recursos e controlam territórios à força. Eles usam sua frota para bloquear nosso acesso à matéria-prima necessária para sobrevivermos. A missão deles é eliminar tudo o que vem da Terra. Hoje, o SDF é uma máquina de guerra, comandada pelo Exército. Se um líder unisse essa força, eles se mobilizariam e tentariam tomar nossa Terra natal. Warlord, aqui é Scar 1, aguardando instruções. Copiado, 1-1. Uma das nossas instalações de armas está sob ataque do SDF. Acreditamos que seja parte de uma operação de codinome Raya. As informações sugerem que o alvo deles é uma arma protótipo. A sua equipe irá extrair a arma e incendiar o local antes que o SDF a localize. Entendido, Warlord. Vamos cuidar disso. Um minuto. Aliados? Negativo, instalação escura. Vamos pegar a arma e vazar do lugar. Verificar equipamento. Sistema, LMA online. Regras de empenhamento? Armas liberadas. Tudo pronto. 10 segundos. Porta! Sinal verde, saltadores. Vai, Wolf. Vai! Vai, vai! Fica alerta. A temperatura da superfície é 180 negativo. Temos que ir. Reaper, Scars em solo. Copiado, 1-1. A inserção é uma queda vertical. 23 metros ao norte. Copiado, a caminho. Aviso, temperatura inferior aos níveis suportados. Impulso para baixo, eliminado. Aviso, temperatura crítica. Sistema de oxigênio instável. Aviso, temperatura crítica. Sistema de oxigênio instável. O equipamento congelado. A temperatura da superfície é 180 negativo. Temos que ir. Reaper, Scars em solo. Copiado, 1-1. A inserção é uma queda vertical. 23 metros ao norte. Copiado, a caminho. Rastreando dois alvos abaixo. Aviso, temperatura inferior aos níveis suportados. Snipes, na dianteira. 1-1 para Reaper. Atiradores do SDF na AO. Tropas em contato. Copiado. Repassarei. Desligo. Vamos tentar chegar na arma antes deles. Alguém está vendo? Equipes, respondam. Vou eliminar. Ponto de entrada 30 metros à frente. Sigam andando. Reaper, estamos chegando no ponto de entrada. Aviso, encontramos significativa presença do SDF. A visão térmica indica atividade na sua profundidade, então atenção. Manter posição. Franco atirador em cima, segundo convés. Wolf, pega um e a gente fica só. Avancem.
para um desvio diferente. O SDF quer armas, não prisioneiros. Para os alvos. Hora de se molhar. Enviando perseguidores. Copiado. Estamos sendo atacados. Direita limpa. Dispersar. Nossa arma está no arsenal, meio quilômetro à frente. Acha que ouviram a explosão? Suponho que sim. Vamos dar boas-vindas adequadas, então. Segurança da UNSA reconhecida. Boas-vindas à P&D de Europa. Antigravitacional. Copiado. Mais um aqui. Eliminados. Avançando. Reforço na minha localização. Atenção ao redor. Reaper, aqui é 1-1. Estamos na P&D. Copiado. O SDF está quase dentro. A Operação Raya não pode ser um sucesso. Assim que ela estiver segura, poderia ativar a sequência de autodestruição. Copiado. De olho no laboratório. Contato. Hostil. Atirem! Vamos continuar. Fiquem alertas, não está limpo ainda. Vamos lá pra dentro agora. Fogo neles. Comando pro alvo agora. Extração em 6 minutos. Desligo. A arma tá do outro lado. Chegamos antes dele. Sipes, vai. Tudo limpo. É isso aí. Eu estou vendo o cofre. Reaper, estamos dentro. Vamos tentar chegar na arma. Copiado 1. Arma no cofre. Depois de pegarmos, iniciaria a sequência de autodestruição. A arma está atrás das portas. É com você. Protótipo. Prepare-se, Cyrus. Nós vamos precisar. Arquivo. Modelo compacto. A Operação Raya estava atrás disso? Estamos saindo. Confirmando ordem para executar autodestruição. Você não terá muito tempo. Aconselho que vá para a extração agora. Aviso, há mais de 50 unidades do SDF a caminho entre infantaria e máquinas. Você precisa sair daí agora. Copiado, estamos indo. Nos vemos em 5. Olha o tempo, vamos logo. Atenção, autodestruição
Cooper, aqui é 1-1, verificando o rádio. Sai, onde está aquela arma? Aguente! Sim. Precisamos de ar. Indo aí. Pegue ele. Ele precisa de ar. Só mais um pouco, soldado. Você veio com quantos? Só esses. E aquela nave que nós derrubamos? Meus homens precisam de médico. Você se importa com eles? Você não vai vencer. Este lugar não é mais seu. Oxigênio esgotado. Matem ele. Economizem balas. O que é, Raya? Não está claro. A câmera do capacete parou de funcionar. Já estamos há 18 horas sem contato. O SDF não fez nenhuma exigência. Os Telemans Defense Front não faz exigências. Eles fincaram uma bandeira na nossa pedra. Executaram 3 homens e derrubaram 1 piloto. Nossa equipe foi enviada para recuperar armas confidenciais em uma instalação fechada. Aquela instalação é um local confidencial. Como o SDF é permitido lá?